O Carnaval de Salvador e a homenagem a Jorge Amado são o tema do nosso Outro Olhar de hoje. A produção é da TV Pelourinho. Em comemoração aos 100 anos que completaria se estivesse vivo, Jorge Amado é o grande homenageado do Carnaval 2012. O Estado da Bahia, através da Secretaria de Cultura, já vem, desde o início do ano, comemorando os 100 anos de nascimento do grande escritor Jorge Amado. Então, a temática do Carnaval do Pelô será essa homenagem, especialmente relembrando o primeiro livro de Jorge Amado, que é O País do Carnaval. Você também pode mandar o seu vídeo para ser exibido aqui no Repórter Brasil. Anote aí, outroolhar@ebc.com.br.